Bolívia, Sapucaí, de vermelho e branco. Vem aí, Amigos de Padre Miguel. Boa noite, Rio de Janeiro. Boa noite, Vila Vintém. Quero parabenizar a Liga RJ pela essa organização. Foi difícil para vocês, foi difícil para as co-irmãs, foi difícil para nós, mas chegamos até aqui. Carnaval está pronto. Quero agradecer ao prefeito Eduardo Paes, à prefeitura que também tem dado todo o apoio para a nossa série. E sabe que é uma série difícil, mas estamos aí. Vamos mostrar o carnaval que a Unidos de Padre Miguel sempre mostrou. Não vai ser nada diferente do que vocês viram nos últimos anos. Viemos aqui para mostrar que chegou a nossa hora, já passou da nossa hora. Eu confio muito em vocês, meus componentes. Vocês têm que olhar para dentro de vocês agora e falar: eu posso e eu quero, e nós vamos levar esse título. Boa noite. Vila Vintém!
Simbora que hoje voamos doce. Outra vez romance. Lá vou eu.